Escute esse testemunho, por favor. Padre, estou ligando para testemunhar como havia prometido uma das graças, dentre tantas outras alcançada na novena de São Pio de Petrotina, onde o senhor pede para fazermos 13 nozinhos nesse cordão. Confesso que a princípio não acreditava muito, mas acabei fazendo na intenção da libertação do meu marido do vício do alcoolismo. Padre, passado uns quatro dias do último dia da novena. Meu marido, que já vinha sentindo umas dores na barriga, passou muito mal e tivemos que interná-lo. Nos exames, descobriu-se que ele estava com o fígado, guis e pâncreas comprometidos por causa da bebida. E os médicos disseram que, se ele continuasse a beber, teria pouco tempo de vida. Além disso, precisou fazer uma cirurgia de apendicite aguda, ou seja, juntou tudo. Ele ficou 22 dias internado. Isso aconteceu no final de setembro. e foi internado no dia 1 de outubro e, e passou pela cirurgia no dia 2. E só saiu do hospital no dia 22 de outubro. Desde essa data até hoje, 15 de fevereiro, meu marido nunca mais colocou uma junta de álcool na boca. Agradeço primeiramente a Deus certo. a intercessão de São Pio de Petrotina e ao Senhor Padre que me deu a conhecer o Padre Pio e a ter devoção a ele. Amém. Graça alcançada, graças de nomeada. Toca o sino sacristão. São Pio, esta filha de Deus, eu concordo com você, filha. A gente vai conhecendo quem é São Pio de Petreutina e é muito forte.